Salve, salve a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, tô começando de um jeito diferente, em um local diferente, para falar para vocês sobre uma coisa interessante e importante. No dia 1 de junho de 2016, eu fiz um vídeo mostrando sobre as ideias que a CIP tinha para os jogadores. O que colocar para vender, o que colocar dentro do jogo. Claro que isso causou uma certa revolta para alguns jogadores e outros acharam isso normal. Porque muitos dos itens, muitas ideias, era tornar o jogo pay to win. E não é de hoje que a gente tá reparando que o jogo tá se encaminhando para o maldito pay to win. Neste vídeo que eu fiz, eu também mostrei algumas outras coisas que não puxa pro lado do pay to win, também não influencia no lado do PVP e que eu acredito que seja legal até dentro do jogo. Vale a pena você conferir, vou deixar o link na descrição. Porém, hoje, no dia 23/8, a CIP anunciou 3 novos itens na Store. Vale lembrar também que esses itens não estão disponíveis para todos os servidores, inicialmente, apenas para Aurora e Aurera. Por isso estou dentro do Caterote, pois é aqui que eu vou mostrar e explicar como essas coisas vão funcionar. O primeiro item que eu quero comentar com vocês é Gold Punch. É uma BP de ouro. Como isso vai funcionar? Em sua backpack normal, ela tem 20 slots. São esses quadradinhos que você tem para armazenar as coisas, caso você não esteja muito familiarizado com o Tibia. Tem outras BPs, outros containers que contêm mais espaços para você guardar suas coisas. Já esse novo item, Golden Punch, significa que ele não tem limite. Enquanto você tiver cap, você vai poder guardar as coisas ali. Porém, calma lá, tem as suas regras. Você só pode guardar dentro dessa Gold Punch apenas gold. Enquanto você estiver jogando seus golds ali dentro, ele vai se agrupando sozinho e não terá limite de espaço. É uma, apenas uma BP. E o preço é 900 Tibia Coins. Faz os cálculos. Se baseia com a prêmio. A primeira vantagem que já tá bem na cara é óbvio. Não tem o limite de slots. Segundo, se você morrer com ela, você não perde. Independente de você ter ou não ter Bless. Vale lembrar também que você tá ligado que essas coisas podem mudar. Outro item interessante que vai fazer companhia para essa BP é o Gold Converter. Como vai funcionar isso? Você que não tá muito ligado nas coisas que acontecem em um WOT server, por exemplo, vamos supor que na sua BP já tenha 100 moedinhas das amarelas e você quer transformar essas 100 moedinhas em uma da azulzinha mais clara. Você precisaria ir no banco, depositar e retirar ou fazer a conversão direto com o NPC, certo? Esse Gold Converter vai funcionar da mesma forma que funciona aqui no WOT server. Clicando em cima dele, ele vira uma moedinha azul. Não se sabe se é exatamente isso, só de clicar já acontece a conversão. É bem provável que tenha o item e você tenha que usar, mas isso, a lógica é a mesma. Da mesma forma funciona para 100 Platino Coins, quando clica, vira um Crystal Coin. Agora você junta o combo, compra a Gold Punch, compra o Gold Converter. Sabemos que a moeda azul mais escura, Crystal Coins, ela é mais leve. Então você vai simplesmente ir lá, caçando, jogando todas as suas moedas lá pra dentro e vai usando o item. Usa o item e você vai convertendo e vai sempre tendo cap e sempre poder guardar dinheiro. Mas ok, ô louco, Cateroide, mas o que é essa parada aí? Você fez um drama todo pra isso? Não. O outro item no qual você já deve ter visto na hora que apareceu a imagem é a porra do XP Boost. O XP Boost nada mais é do que você poder comprar o seu voucher. Você quer upar mais rápido, você paga e você usa. De início funciona assim, você compra o primeiro, ele vai durar uma hora. Enquanto você estiver na hunt, ele vai gastar. E você vai pagar 30 Tibia Coins. Se você quer usar mais um, o segundo no mesmo dia, você vai pagar mais caro, 45 coins. O terceiro, 90 Tibia Coins. O quarto, 180. E assim vai subindo até 360 coins, onde você pode usar 5 no dia. Então você vai ter o total de 5 horas para você caçar com XP Boost. Depois você pode comprar mais no outro dia. E isso vai combar já com seus vouchers, com sua XP de bônus do level 50, com a porrada
toda. Ok, lançou 3 novos itens. Um, é lógico que é pay to win, lógico, não tem nem o que discutir. Sem contar que já tem aquele sistema. Você compra seu Tibia Coins e você vende ele no market, você faz dinheiro dele no jogo. Isso já é um pouco pay to win também. Mas já comprar o bônus pra você upar mais rápido já é um pouco de filha da putagem. Agora, por que que eu falo isso e já não estou xingando tanto? Quando eu comecei a mexer no Watch Server, eu fiquei um pouco espantado com as coisas que eu vi. Você que não tá muito por dentro dessas paradas, dá uma olhada nos Watch Servers. Veja a quantidade de players e a quantidade de coisas que é vendida. Você vai ficar espantado. Por exemplo, você chega no jogo e você quer ter um set maneiro. Isso dentro de um Watch Server qualquer por aí. Você compra esse set. Você compra desde a bota, a legs, a armor, o capacete, o shield, a sua arma de ataque, a sua BP, você pode se equipar inteiro com dinheiro RL. Isso é literalmente pay to win. E a quantidade de jogadores que jogam dentro desses servidores são os mesmos que vêm depois aqui no vídeo e falar bosta, que a CIP tá virando pay to win. Então aonde exatamente está morando esta maldita hipocrisia dentro dos jogadores de Tibia? Da onde que a CIP tá tirando essas ideias? Em cima de outros soft servers? Com base no que os jogadores estão aceitando em outros lugares? Por exemplo, pagar pra tirar Red Skull, pagar pra tirar Black Skull, refil de estamina que já tem. É dessa forma que os soft servers vivem. Não estou criticando os hot service, nem a atitude dos donos desses hot service, não. A minha indignação é com os players que fazem isso, que aceita isso, compra até mesmo as coisas que tem nesse servidor, depois vem aqui no vídeo, ou até mesmo lá no fórum da CIP, e vai dizer que o Tibia está se tornando pay to win. Aonde que estamos errando? Quem realmente está errado? O que realmente está acontecendo? Vale a pena ressaltar isso. Abre o olho. Só fazer um parênteses aqui, existem vários hot servers. Cada um com a sua característica, cada um faz aquilo que acha bacana e cada um atrai o público que gosta daquilo que ele oferece. Então não é culpa dos hot servers. Cada jogador vai atrás daquilo aonde ele pode se adequar. Eu acho isso bom. Então a pessoa que gosta de no PVP vai no PVP, a pessoa que gosta de pay to win vai jogar esses servidores que é totalmente pay to win. Quem gosta de servidor hard, vai jogar Caterote depois. Então eu deixo essa reflexão pra vocês. Quem está mudando quem? A CIP, os jogadores e a CIP. E agora, com essa parada que foi implantada? Faça sua avaliação, pois o pay to win chegou.